galera do Slapchap, eu tô gravando agora, ó. Vou ligar a câmera agora pra gravar as perguntas do Twitter. Então pergunta com essa hashtag aqui lá no Twitter, vai. E o que foi que o Erdene segurou? O menino pra ter foi artista. Editando um vídeo, eu gravei um vídeo sobre Pokémon Go. Muito engraçado, tá muito bom. É muito bom essas coisas que eu faço, é bom. E eu tô editando agora, porque amanhã na viagem eu vou querer dormir, porque senão eu vou morrer. Eu chego em Barreiras, eu vou morrer, cara. É 3 sessões em Barreiras. Era só isso mesmo. Também pra você ficar sabendo das coisas, né? Só mesmo pra dizer que eu tenho um amigo, sei lá, alguma coisa pra dizer. Fala galera, tamo saindo aqui agora pra Barreiras, ó galera animadão aí, oi Torinha, só de boa, a vanzinha aqui só pra nós, deitadão, aí ó, aí luxa, viu João Mendes, curtindo a paisagem, né? Paisagem que se fosse de avião, não tá curtindo a paisagem, é o lado bom.